agradecer essa galera que tá aqui hoje, porque, ó, logo depois que... Logo depois que o Elcio voltou pra casa, era uma dúvida, fazer o quê, né? Essa banda não existia mais, não sei o quê, mas essa banda nunca existiu, sabe? Era um sonho coletivo. E aí eles foram tão generosos, vamos aí, que acaba numa noite como essa, graças a Deus, né? Sensacional. Quando a gente se apaixona por uma coisa, a gente... Uhul!